conhecer a nova sede da Choupana. Serviços e informações Guarupás. Se você tem reclamações, sugestões, dúvidas ou necessita de informação, fale conosco. Estamos sempre na linha para ouvir você. Para tirar dúvidas sobre cartões e demais informações, ligue para 0800 559 499 de segunda a sexta-feira, das 8 às 20 horas. Fale com a gente também no Facebook, www.facebook.com.br/guarupas. Nosso site, www.guarupas.com.br/fale-conosco, ou por e-mail, falecom@guarupas.com.br. Guarupas, levando você de ponto a ponto. Comerciário, este é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Você, motorista autônomo, venha fazer parte do nosso sindicato, o Sindilotação. Desde 1999, oferecemos diversos serviços para os nossos sindicalistas, como departamento contábil, consultoria jurídica com recursos de multas, exames toxicológicos, entre outras vantagens. Conheça nossa sede na rua Padre Cláudio Arenal, número 349, Vila Fátima, Guarulhos. Telefone 4964-6157. Presidente Cícero Mossoró. Sindicato dos Trabalhadores da Administração Pública de Guarulhos. Uma entidade que luta e conquista. O STAP dispõe de uma ampla e consolidada estrutura para atender o sócio com serviços de cabeleireiro, atendimento jurídico, clube de campo e parcerias com diversas colônias de férias. Seja sócio do STAP. Acesse www.stapguarulhos.org.br. Presidente Pedro Zanotti Filho. Venha conhecer a nova sede da Choupana. A Rainha das Batidas agora está em um novo espaço, mais amplo e moderno, para atender ainda melhor você e sua família. Rua Força Pública, número 345, no centro de Guarulhos. Choupana, a rainha das batidas. Deixando meu povo contente, guerreiro e muito valente. Guarulhos, cidade de samba, tem que respeitar. Final de semana já tá pra chegar, tem roda de samba, eu já quero versar. Afino o cavaco, seguro o pandeiro, cantando ligeiro, querendo marcar. Você que é de samba já pode chegar, batendo na palma da mão pra firmar. Mas é miudinho no meio da roda pra não vacilar. Nascido no meio do samba, eu não posso negar. Sambista que é bamba, de fato vai participar.
deixando meu povo contente, guerreiro e muito valente. Guarulhos, cidade de samba, tem que respeitar. Aqui Robertinho tem samba no pé, então me respeite, eu não sou um qualquer. Eu faço meu samba, com grana ou sem grana, no meio da elite também da ralé. Eu mando minha rima com muita emoção, trazendo do fundo do meu coração. Então chega comigo cantando de novo, comigo o refrão, nascido. Muito bem, começamos Tribuna Livre com sambão. Você viu que gostou, rapaz? É, quando eu falo que o pessoal de Guarulhos tem talento, ninguém bota fé. Dá uma olhada aí. Mas daqui a pouco a gente conversa com o Cezinho aqui. Nós estamos aqui. Eu vou pedir para você, diretamente da TV Guarulhos. E depois também subimos para o Canal 12. Aliás, curta a nossa página, tribunalivre.robertosamuel. E nos ajude a deixar esse espaço ainda mais democrático. Curta a nossa página, tribuna.robertosamuel, e você vai nos ajudar bastante. Também estamos transmitindo pelo guarulhoshoje.com, o Guarulhos Hoje, Facebook do Guarulhos Hoje, a maior fanpage de Guarulhos, são mais de 178 mil seguidores. Também estamos sendo transmitidos pela Guarulhos Web, a fanpage da Guarulhos Web, são mais de 58 mil seguidores. Estamos também pela TV Guarulhos, fanpage da TV Guarulhos, fanpage da Tribuna Livre, minha fanpage pessoal. Então, nós estamos com muita, muita plataforma aí para você nos acompanhar. Estamos também pelo Instagram. Procura, curta a nossa página no Instagram, Roberto Samuel, e nos acompanhe também. E estamos aqui para falar de Guarulhos. E para falar de Guarulhos, você precisa acessar www.guarulhosweb.com.br. Está aí esse site aí, ó. Nesse site você já encontra na primeira página o trabalho feito pela TBL. Aí é o direto da redação, feito pela TBL Comunicação, e também as entrevistas. Do lado direito tem um outro link, gente. É um outro link que você consegue acessar a nossa entrevista ao vivo. Então, são várias plataformas, está muito legal. Quero agradecer ao pessoal da ACE Guarulhos, pois ela tem soluções para a sua vida e a vida do seu negócio. Chama lá o pessoal, www.aceguarulhos.com.br. Vai conversar com o presidente William Panek, converse com ele, fala que você viu essa matéria aqui, essa propaganda deles aqui, e eu tenho certeza que eles vão te tratar com mais carinho aí do que eles já tratam normalmente, o pessoal, hein? Tá muito bacana o trabalho feito para eles aí. Agradeço o pessoal que está nos acompanhando e pedir para vocês compartilharem a nossa live. Nós temos Guarulhos, nós temos Guarupaz aí, não temos, Lucas? Agora o PAS está fazendo um trabalho muito interessante a respeito de algumas queimas de ônibus aqui na cidade. Então ela fala que quando o ônibus é incendiado, toda a sociedade sai ferida. Quem queima o ônibus queima também empregos, oportunidades, saúde e lazer de todos que necessitam do transporte público. E eu quero lembrar também que ali tem trabalhadores, viu? Tem um motorista, um cobrador. Aliás, tivemos uma festa esse final de semana, Sérgio, ali no Cincoverg. Festa muito bonita, lá, parabéns para o Brinquinho e toda a diretoria do Cincoverg. A festa está muito bonita. Então, até hoje eu não entendo por que eles tocam fogo em ônibus. Ninguém acaba ganhando nada com isso. Muito bem, voltamos aqui aos estúdios. Tem aniversariantes hoje, Lucas? Vamos ver quem está fazendo aniversário hoje? Vamos lá. Olá, confira agora os aniversariantes desta segunda-feira, dia 31 de julho. Cantamos parabéns para Amir Fares, Edivaldo Rocha, o nosso amigo Fábio Carleto, Humberto Mancini, José Santos, Lucinha Ramiro, Meire Oliveira, Nancy Bernardino, Rose Santos e Tânia Amara. Parabéns a todos e um ótimo aniversário. Muito bem, esses são os aniversariantes de hoje. Agradecer a todo mundo que está compartilhando nosso live aí. Agradecer a Lídia Ferreira, a Odair Rodrigues, Gilberto Roque, Neuza de Fátima, Érica Alves Santana. Daqui a pouco falamos mais. E hoje nós temos o prazer de receber músico aqui de Guarulhos, o César. César Condato, é isso? Boa noite. Condato, boa noite. Condato. Seja bem-vindo, César. Obrigado. Você é guarulhense, me conta um pouquinho da sua história. Eu confesso que não lhe conheço. Nasci em Guarulhos, graças a Deus. Bora onde? Um bom clima. Um bom clima. Bastante amizade,
onde a gente chega, a gente é bem recebido. E agora com esse novo projeto de composições, que é um projeto novo, o pessoal está curtindo bastante e a gente está muito feliz aí com o resultado de tudo que vem acontecendo. Essa primeira música que você tocou quando nós entramos, qual é o nome dela? Guarulhos Cidade de Samba. Bonita, gostei muito. É, a gente procurou fazer uma música assim, levantando a bandeira do samba de Guarulhos e dizendo que aqui também tem bastante sambistas de qualidade. E aí foi a intenção, foi bem essa e o pessoal aceitou bem e graças a Deus está sendo bem divulgada. Bom, tem um pessoal já nos acompanhando aqui. A Gislene Custódio está dando parabéns aqui. Obrigado. A Bia Soares está desejando sucesso. Obrigado. A Silvana Zamprônio está dizendo, este menino merece estar aí, Roberto e Sérgio. Obrigado. Meu vizinho, menino de bem, Cezinha, parabéns, sucesso, admiro. Ele a mãe dele, TB. Tudo de bom. Tudo de bom. Eu não sou ainda bom nisso aí, Mauro. e Deus abençoe muito. Obrigado. Amém, obrigado. Oh, bacana, hein? O Everton Freitas nos acompanhando. Queiroz, boa noite. Manda um forte abraço ao nosso amigo Cezinha Queiroz. Muito obrigado, Queiroz. Tamo junto. Gislene Custódio está dando parabéns. Silvana Zamprone, já falei. A Elândia Aparecida Custódio está dando parabéns, Cezinha. O nosso amigo Genaro Fiorillo, grande empresário. Boa noite, Samuel, e boa noite, convidado. Boa noite. O Rafael Fernandes está dando Guarulhos, Cidade do Samba. Verdade, Guarulhos, Cidade do Samba. É isso aí. O Luiz Carlos Peninha está dizendo que já compartilhou. Isso mesmo, ó, vamos compartilhar aí. Cezinha está chamando você de monstro, ó, monstro de música. Será que eu sou muito grande? Deve ser grande. Viviane Silva está nos acompanhando também. A Viviane Silva. Minha namorada. Vamos ver aqui. Bonita ela, hein? Obrigado. É fácil viver de música? Não é possível? Eu não vivo de música. Você não vive de música? Não vivo de música. Qual a sua opinião? Qual a sua profissão, Cezinha? Eu sou frentista caixa. Ah, é? 16 anos nessa profissão. E aí, há alguns tempos atrás, começaram a vir as ideias de compor umas músicas. Começou a acontecer. Registrei minhas músicas. Comecei a postar. E graças a Deus, essa última está com quase 1.500 visualizações. Que bacana. E o pessoal está curtindo bastante. Estou muito contente com o resultado. Muito difícil, né? Quantas músicas você já tem composta? Você começou como essa história de Tem um grande amigo meu da minha rua, que se chama Sandro Freire Madruga, grande amigo. Ele falou, César, você não tem nenhuma música? Você não faz música? Eu falei, meu, não consigo. Já tentei, não vai, né, meu? Ele falou, pô, se você tentar, você consegue. E eu fiquei com essa ideia na cabeça. Na hora que eu peguei a caneta e comecei a escrever, realmente saiu. E a gente está com umas 15 composições aí bem legais. Pô, que bacana. Ó, então vamos soltar mais uma musiquinha aí, mais um pedacinho. Vamos curtir mais alguma música autoral dele. Gostei dessa primeira. Vamos ver mais uma aí, do Cezinha. Essa música se chama Fonte de Inspiração. É uma música bem legal. Conta a história daquela mulher brasileira que tem um pandeiro grande, com um rebolado bonito. E aí a rapaziada tá perdendo a linha com ela. É lixeiro que carrega lixo sem ter caminhão, padeiro que queima pão e outras paradas a mais aí. Vamos lá. É você, minha fonte de inspiração. Com seu rebolado mexendo o pandeiro, até o padeiro já queimou o pão. É você, minha fonte de inspiração. Seu jeito parceiro, até o lixeiro carrega o lixo sem ter caminhão. Com esse seu jeito gostoso e perfeito, eu fico perdido de tanta emoção. Passando na rua não vejo defeito, arranca batidas do meu coração. Se olho pro lado, escuto o papo, você é o foco da empolgação. Tem gente calçando sapato ao contrário e até que taxista está pegando o busão. É você, minha fonte de inspiração. Com seu rebolado mexendo o pandeiro, até o padeiro já queimou o pão. É você, minha fonte de inspiração. Seu jeito parceiro, até o lixeiro carrega o lixo sem ter caminhão. E quando ela chega até no pagode, não sei como pode, já chama atenção. Quem tava parado já fica assanhado e todo empolgado na palma da mão. E homem casado já fica abalado, pedindo pra esposa a separação, correndo direto pro advogado, pedindo a soma da sua pensão. É você. Rapaz, que bacana. Parece que é fácil, não parece, Mauro? Parece que é fácil quando o cara quando ele faz assim, né? Nossa, que bacana. A Aldina Otaviano dos Santos nos acompanhando Aldina, aqui. Grande amiga nossa. A Célia Cristina está dizendo demais. O Will
Will Hobler. Cheirinho, meu parceiro. Está nos acompanhando aqui. Obrigado pela audiência de todos vocês aqui. Hoje em dia é mais fácil, parece que, divulgar, né, o trabalho, porque antigamente você tinha que arrumar gravadora, era uma coisa muito mais complicada você produzir. Hoje, digitalmente, é muito mais fácil, não, Cezinha? A rede social te dá, né, esse parâmetro todo, e a gente consegue, você vê nas minhas publicações, pessoas... E onde, outros... onde eu encontro suas publicações? Você tem o um endereço no YouTube? No meu Face, César Codato. No meu Face, você entrou lá, todas as músicas que eu registrei até agora estão postadas lá, e tá bem legal, tá bem legal. Eu tô contente porque o pessoal tá participando, pessoas de outros estados comentando, e isso só me dá mais empolgação para tentar fazer mais e continuar fazendo esse trabalho que a gente vem tentando fazer aí. Projeta alguma coisa para viver disso? Não? Como é que você trabalha essa questão? Me infiltrar nessa área de composição e a minha meta é tentar fazer alguém gravar uma música minha, porque é muito difícil você entrar nesse meio, né? E aí, a partir do momento que você consegue entrar, acho que as coisas começam a ficar mais fáceis e é a esperança que a gente tem. É. Bom, em Guarulhos, nós temos gente de bela, de boa qualidade, de ótima qualidade. Aliás, essa semana vamos trazer o pessoal aí do Samba da Canja aqui para a gente tocar um pouquinho de música, falar um pouquinho deles aqui. E semana que vem nós temos rock aqui, olha que coisa bacana. Então toda semana tem gente de Guarulhos fazendo música. E todas essas músicas são suas, né? São minhas. Agora eu estou pegando uma amizade com outros compositores e a gente está com um projeto de fazer música juntos aí também. E tá, as tem projeto para CD, não? A gente estava conversando sobre isso na hora que a gente vinha para cá. Eu estou querendo gravar um CD para poder estar entregando aí nas casas de shows para a rapaziada aí que já está naquele patamar mais alto, para poder tentar fazer os caras tem um produto gostarem. Na mão, né? Para mostrar, né? É isso aí. Mesmo porque hoje em dia se ganha muito mais dinheiro fazendo shows, né? Do que com CD, né? Hoje a batida é você colocar no Spotify, né? Ou nas redes sociais, para você acabar vendendo o show. Já faz shows em algum lugar? A gente participa dos projetos que tem de samba aqui em Guarulhos, Encontro de Bambas, Pagode da Tia Rosa. Onde? Vai falando, mas vai falando encontro o endereço. Encontro de Bambas também. E Macedo é da rapaziada do Grupo Sambadá, o Edílio, o Ney e toda a rapaziada. O pessoal da Tia Rosa, o Jerry, o Pântio, que é um projeto que tem lá no Tabuão, bem legal, tenda no meio da rua, povão em cima mesmo, salgado da Tia Rosa fritinho na hora, bem gostoso. E o pessoal do Comunidade Prazer da Serrinha, que eu aprendi muita coisa com a rapaziada lá, que é um samba de roda também bem legal. Aquele samba batido na palma da mão, com os banjos e aquele calor do pessoal tudo em cima, fica bem legal. Olha, eu sou a favor sempre de dar espaço para vocês, porque eu acho que tem uma qualidade um pouco... Eu não sou muito de crítico, não. É que eu acho que tem muita gente fazendo muita porcaria aí, sabe? E a juventude, se ela pegasse esse tipo de pessoas que sabem fazer música e tal, talvez os funks brasileiros tivessem uma qualidade melhor. Eles não sabem a menor ideia do que é melodia, do que é poesia. Aí acaba fazendo muita coisa ruim. E isso deve te doer um pouquinho, né? Porque a gente tenta fazer uma coisa bacana e de repente alguém faz uma porcaria e acaba rodando muito. Que visão que você tem a respeito disso? Ou você acha que é meio natural esse tipo de coisa? Eu acho que cada um tem o seu estilo musical, seu espaço, né? E aí, quando você coloca a sua cara lá, é você que está respondendo pelos seus atos, né? Então, cada um tem o seu espaço, seu estilo e eu acho que cada um deve seguir a sua linha. Porque se a gente critica ou elogia, fica complicado a gente estar julgando, né? Então, cada um segue seu espaço e a gente vai fazendo o nosso trabalho aqui também e vamos que vamos. Bom, a Nonata está nos acompanhando aqui. O meu amigo santista lá o Peninha, já está aposentado o Peninha. Está nos acompanhando aqui também o Sérgio, o Everton, o Queiroz nos acompanhando. Opa, bastante gente. A Aldina, Otaviano. Aí sim, Cezinha, camisa 9 do Juntos por Acaso. Meu time de coração lá da Vila. Juntos por Acaso, seu time está nos acompanhando aqui. Beleza, legal. A Aldina está dizendo que está gostando. E Ricardo Silva, Cezinha, além de talentoso, a gente fina demais. Parabéns. Tamo junto, Ricardo. Obrigado. A Elaine Aparecida Custódio, Elaine. Lindo esse samba. Tá? Obrigado. Silmara Melzini. Silmara, eu amo o samba, parabéns. Legal. A Silvana Azão, pronto, está dizendo que chamou todas as amigas. Silvana, legal.
A Gislene Custódio, essa música é boa demais, ela está falando aqui. O Jorge Custódio está dizendo, valeu. O Haroldo Godoy, nosso parceiro, boa noite, meus amigos, um abraço a todos. Obrigado, obrigado a todos que estão nos acompanhando aqui. Rapaz, olha, está quase acabando o nosso tempo aqui. Quando é bom assim, vai rápido, não vai? Já 7h23, daqui a 7h30 nós temos que parar. Bom, para falar com o Cezinha, você procura no Facebook. Você que é dono de casa de show, tem muita gente que nos acompanha, pessoal que gosta, que é da noite. Pega o contato com ele. Tem algum telefone para deixar, não? Tem sim, 95831... Fala devagar. 7859. Fala de novo. 95831-7859. Depois nós vamos chamar ele aqui, ó, olhando para aquela câmera, né? 95831-7859. Tá vendo? Já dá para gravar, tá vendo? Vamos lá que tem mais música. Quero agradecer a presença do Cezinha. Obrigado. Foi o Mauro, o meu amigo Mauro. Eu trabalhei com o Mauro lá nos anos... pode falar? Anos 90, nós éramos tão jovens, né? Nos anos 90. Eu e o Mauro trabalhamos lá na Dimoplac. Vamos ouvir mais uma musiquinha, agradecer ao César. Depois nós vamos para os comerciais, direto da redação, e voltamos aqui com o pessoal do PDT. Obrigado, Cezinha, obrigado por você ter vindo. Obrigado você pelo espaço. Muito obrigado. É isso, precisando, estamos aí. Demorou. Qual que é a última música para arrebentar aí? Confia em Deus em primeiro lugar. Essa música conta aquela história daquele cara que vivia solteiro, abandonado na porta do bar. De repente ele arruma um bom emprego e a vida dele muda completamente. Opa. E a parada é mais ou menos assim. É o sonho do Sérgio. É, de todo mundo, né? Sexta-feira chegou, o WhatsApp bombou, eu parei pra olhar. Mulherada mandando mensagem convite pra gente sambar. Eu não marco bobeira, carteira tá cheia, que tem pra gastar. Sei que tem bebedeira, a noite inteira hoje eu vou me acabar. E no fim da zoeira tem chama acesa pra gente se amar. Vamos direto, ó. Eu não tinha dinheiro, eu vivia solteiro na porta do bar. Arrumei um emprego, mas só que é segredo, eu não posso contar. Fez olhão fofoqueiro querendo saber onde eu vou trabalhar. Eu já ando ligeiro, tem gente querendo até me sequestrar. Mas eu não tenho medo, eu confio em Deus em primeiro lugar. Sexta-feira chegou, o WhatsApp bombou, eu parei pra olhar. Mulherada mandando mensagem convite pra gente sambar. Eu não marco bobeira, carteira tá cheia, que tem pra gastar. Sei que tem bebedeira, a noite inteira hoje eu vou me acabar. E no fim da zoeira tem chama acesa pra gente se amar. É irmão, é parceiro, é doutor e meu dengo pra lá e pra cá. As coroas do bairro me chamam de genro e até pra jantar. Ainda puxa a cadeira e acende a lareira da sala de estar. Tem até sobremesa, bolo com cereja, pudim manjar. E me mostra a receita dizendo que é light. Venha conhecer a nova sede da Choupana. A Rainha das Batidas agora está em um novo espaço, mais amplo e moderno, para atender ainda melhor você e sua família. Rua Força Pública, número 345, no centro de Guarulhos. Choupana, a Rainha das Batidas. Sindicato dos Trabalhadores da Administração Pública de Guarulhos. Uma entidade que luta e conquista. O STAP dispõe de uma ampla e consolidada estrutura para atender o sócio com serviços de cabeleireiro, atendimento jurídico, clube de campo e parcerias com diversas colônias de férias. Seja sócio do STAP. Acesse www.stapguarulhos.org.br. Presidente Pedro Zanotti Filho. Você, motorista autônomo, venha fazer parte do nosso sindicato, o Sindilotação.
Desde 1999, oferecemos diversos serviços para os nossos sindicalistas, como departamento contábil, consultoria jurídica com recursos de multas, exames toxicológicos, entre outras vantagens. Conheça nossa sede na rua Padre Cláudio Arenal, número 349, Vila Fátima, Guarulhos. Telefone 4964-6157. Presidente Cícero Mossoró. Comerciário, esse é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Serviços e informações Guarupás. Se você tem reclamações, sugestões, dúvidas ou necessita de informação, fale conosco. Estamos sempre na linha para ouvir você. Para tirar dúvidas sobre cartões e demais informações, ligue para 0800 559 499 de segunda a sexta-feira, das 8 às 20 horas. Fale com a gente também no Facebook, www.facebook.com.br/guarupas. Nosso site, www.guarupas.com.br/fale-conosco ou por e-mail, falecom@guarupas.com.br. Guarupas, levando você de ponto a ponto. Olá, confira as principais notícias dessa segunda-feira. E a Prefeitura de Guarulhos promove amanhã, no bairro do Cumbica, mais uma etapa do Brilha Guarulhos Empresarial. Com ações durante todo o dia, as avenidas Guile, Diorama e Projecta, além da Rua Jesuíta, receberão serviços de zeladoria como roçagens, pinturas de guia, remoção de resíduos, entre outros. E termina hoje o prazo para o saque das contas inativas do FGTS. Quem perder o prazo só poderá sacar os recursos nos casos previstos anteriormente. Vale lembrar que quem comprovar que estava impossibilitado de sacar no período estabelecido pelo governo, poderá tirar o recurso até o dia 31 de dezembro de 2018. Após voltar do recesso parlamentar, a Câmara dos Deputados decide nesta semana se vota no prosseguimento da denúncia contra o presidente Michel Temer. A sessão de votação está marcada para a próxima quarta-feira, mas a conclusão da análise depende da presença dos deputados no plenário. E na próxima quinta-feira, o STAP promove uma assembleia para discutir o regime único jurídico. Na oportunidade, serão elegidos grupos de trabalho com o objetivo de dialogar sobre a proposta que contemple o anseio da categoria. A assembleia acontece às 19 horas na sede do STAP. E essa foi mais uma edição do Direto da Redação, uma produção da TBL Comunicação, em parceria com a TV Guarulhos e o Guarulhos Web. Até amanhã! O Na Livre, pô, foi um sambão no primeiro bloco, hein? Rapaz, o cara é bom, hein? Isso é bacana, nós temos muita gente talentosa em Guarulhos. Eu fiquei imaginando um samba daquele... É, na voz dos caras mais famosos, com certeza seria sucesso nacional. Cara, fantástico o trabalho do Cezinho, hein? Agradecer ao Mauro, que nos trouxe ele aqui, no meu grande amigo Mauro. Bom, e hoje, agora no segundo bloco, nós temos o prazer de receber a juventude do PDT. Do meu lado, Vitor Batistella. Boa noite, Vitor. Boa noite, Roberto. Boa noite a todos. Boa noite a Raíra, a todos os telespectadores que acompanham aí o programa. Raíra, olha que nome complicado que ela arrumou, Raíra. Eu ia chamar de Raíza ela.
Enquanto o meu amigo Sérgio traz uma água aqui para os dois, eu vou pedir para a câmera vir aqui comigo. E eu quero agradecer o Guarulhos Web, Décio Pompeu, Danilo Sanches, a Rob Media, Guarulhos Hoje, Luciano Maciel. Aliás, hoje teve um encontro com o Luciano Maciel, muito proveitoso. Luciano Maciel, que é dono do Guarulhos Hoje, por enquanto, né? Depois tem mais novidade por aí. Também quero falar da Associação Comercial e Empresarial de Guarulhos, meu amigo William Panek. O consultório da doutora Gisele mudou de endereço, hein? Depois eles vão me passar o endereço direitinho, mas é fica ali na Silvestre Pires de Freitas também. Agradecer nossos parceiros, o Cícero Mossoró, a Maurília Souza, Pedro Zanotti, o nosso amigo Walter dos Santos, o Paulo Almeida, nosso amigo o Márcio, da Guarupaz, o Maurício Brinquim, aliás, parabéns pela festa de ontem, o nosso amigo Pereira, Sindicato dos Metalúrgicos, o Alemão do Transporte, Leandro Barbanjo, do Prever, da MXT, Sérgio. Temos novidades, Sérgio, da MXT? Um da Charlie, ele mandou um abraço para mim. Eu vou mandar um abraço bem apertado para ele. Também o Irapuã Siqueira e o Francisco Virton. Me diz o seguinte, como é que está a primeira juventude do PDT? Como é que está, Vitor? A juventude do PDT está caminhando bem agora. A gente está se organizando para esse sábado, nosso encontro estadual. Cerca de 150 jovens já confirmados, diversas cidades do estado. Se preparando para o nosso Congresso Nacional agora em São Luís do Maranhão, dia 17 de agosto ao dia 20, na nova eleição nacional. Então, bastante trabalho. Em Guarulhos também estamos pensando com começando a ação social, né, no Dia das Crianças, na semana do dia 12 de outubro, dentro do nosso espaço, que foi inaugurado recentemente, o Leonel Brizola. Bom, então vamos começar por esse encontro. Que encontro que é esse aí no sábado? Sábado, o endereço primeiro, né? Vamos começar por aí. É Avenida Dr. Timóteo Penteado, número 4525, para quem não conhece o Colégio Faculdade Progresso. Aqui na Timóteo. Ah, certo. Aqui pertinho. O encontro tem o foco, né, da organização da Juventude Socialista PDT, né, no biênio 2017-2018. Né, organização para o nosso Congresso Nacional, que vem agora em agosto, e a deliberação das organizações para todos os municípios com chapas provisórias de juventude socialista no estado. Pô, que bacana. Então o encontro é da juventude, não é do partido como um todo? Ou é da juventude, mas vai ter uma participação dos outros movimentos, como o movimento sindical, o movimento negro, o movimento da mulher, o movimento do idoso, do Alto Tietê inteiro. Vai fazer parte, mas assim, em um primeiro instante dividido do movimento da juventude. Ah, que bacana. E a Raíra, eu ia falar Raíssa. Raíra, me fala um pouquinho das meninas, das mulheres, da juventude feminina. A gente está crescendo, tanto que a gente acompanha estadual, já tem bastante mulher na estadual crescendo cada vez mais, porque precisa compor, né? A mulher precisa ter força e ter voz. Concordo. E assim, hoje eu faço com muito orgulho mesmo parte da mesa deles lá na estadual, e tô querendo nacional, e a gente está crescendo. A mulher precisa vir e tá vindo. Hoje a mulherada faz parte de 45% da nossa bancada do Executivo Estadual da Juventude. Que bacana. Osasco, por exemplo, Osasco tem. E Mauá são presididas por mulheres. Isso é bacana. Muito bacana. Isso é muito bacana. As mulheres, elas têm tomado um posicionamento muito interessante com relação a tudo que se discute nesse Brasil, né? Tu precisa realmente de alguma mudança, porque do jeito que está, realmente não dá para ficar. E a juventude, como é que ela vê a nova política? Eu acho que o povo está um pouco cansado com essa política mais antiga, Batistella. Bom, a política antiga já deu, né? É que eu sempre falo, uma vez você falou aqui num programa que você me convidou, a gente não é o futuro, a gente é o presente, né? Sim. A gente é o agora, hein? E esse é o momento mais oportuno para a juventude, para a mudança, para a transformação da política nacional. Né? Então, a gente vê hoje o atual prefeito eleito aqui na cidade, foi essa nova ideia jovem, de transformação da cidade. E a gente não foi só em Guarulhos, né? Você vê, diversos municípios foram assim nas eleições. Né? Então, hoje a juventude está tendo o seu momento, o seu espaço. É onde a juventude precisa atuar mais. Concordo. Onde ela está, e graças a Deus a nossa juventude
petista, a Juventude Socialista, vem crescendo cada vez mais. Eu espero que os próximos vereadores sejam tudo na faixa de 30 anos, Sérgio. Eu acho que tem que ter uma renovação muito forte. É. Temos aí o Zamprônio, né? Uhum. O Thiago, surfista, né? O próprio prefeito está com 33 anos, eu acho que está nessa faixa, né? Eu acho que realmente é a questão da renovação mesmo, que é extremamente necessária. Bom, mas vai estar... E quem vai poder ir nesse encontro? Que juventude? Tem que ser filiado ao partido? Como é que funciona? Bom, primeiro instante, né? A gente brigou bastante com isso. O convite foi feito, a princípio, para membros filiados à Juventude Socialista no estado de São Paulo. Uhum. Mas aí começamos a abrir para simpatizantes, aquele pedido com a vinda do Ciro para o partido, o crescimento do PDT no país inteiro. Hoje nós somos o sexto maior partido, o quarto maior em municípios, né, em prefeituras. Então é um convite aberto. A partido cadastramento, pode vir todos. Que bacana. Está presente. Qual a sua expectativa? Bom, a expectativa é que venha bastante jovens, vão vir bastante gente de fora, tenho quase certeza. Uma expectativa de uns 50 jovens, pelo menos, para se filiar. Que bacana. Né? A gente estava conversando hoje. Então, assim, e fazer um ato de filiação gigantesco, a presença do Carlos Lupe, do Manuel Dias, que vão estar presente. Xalita, vai confirmar essa semana, se vem ainda. Carlos Lupe é o presidente nacional do PDT. Presidente nacional do PDT. E o Xalita. Xalita é filiado ao partido. É um grande nome, né? Um grande nome. Governador. Né? Nosso pré-candidato a governador. E o PDT vai lançar candidatos a deputados, né? Com certeza. Não tem nenhum jovem para disputar. A juventude vai lançar o seu candidato. É, porque ele está sabendo que o Almeida, né, está com essa vontade, né? Ser candidato a federal e tal, né? E o Almeida saiu do PT e foi. Aliás, levou com um grupo grande para vocês, né? Acabou fazendo o partido crescer, não? Fez, ele agregou bastante, o seu grupo veio em peso, né? Para nós, veio um número bem alto de jovens também. Trouxe bastante jovem também do grupo que vinha com ele do PT. Ah, uma boa notícia, então. Isso é muito bom, muito bom. E vem crescendo cada vez mais, né? Com o Ciro saindo pré-candidato a presidente, a tendência é crescer mais. O jovem se dá bem com a imagem do Ciro, né? O Queiroz, ele mandou uma perguntinha para você. Boa noite, forte abraço a todos. Como jovens podem ou pode dar opiniões nos partidos, sendo que são comandados por políticos antigos? É uma boa questão essa daí. É muita briga que vocês vão ter que enfrentar. Não, felizmente, dentro do PDT, lembro que na última entrevista aqui foi falado isso. Verdade. Dentro do PDT a gente tem bastante liberdade. Por exemplo, eu participo sempre das reuniões executivas estadual e municipal, sou convidado sempre, a gente sempre opina, a gente tem direito a voto por ser presidente de movimento, a juventude está sempre presente em todas as questões do partido. A mesma questão para você, Raíra. Não gravei, não. Vamos complicar. Como os jovens podem dar opiniões nos partidos que são comandados por políticos antigos, na opinião da Raíra? Fazendo política, né? É você colocar a bandeira e aguentar mesmo aqueles velhos e velhos ditados que os políticos antigos dizem pra gente sempre, que a juventude não é assim, a juventude tem que acompanhar a gente, mas a gente quer fazer uma nova forma de política. E é só colocando a bandeira nas costas e lutar para frente, porque se for para ficar escutando, continua a mesma coisa, né? Ah, é verdade, uma bela resposta. Nos acompanhando também Gustavo Alves. Boa noite, Roberto, abraço a todos. Ele disse que é da Juventude JSPDT. Gugu, nosso membro da Juventude Municipal. O Gugu, que é o grandão, Gustavo, né? Gustavo Alves, isso. Ah, o Gugu, nossa, é o Gugão, né? É o Gugão. Carolina Renata Forneres. Quem é Carolina Renata Forneres? É a irmã da Priscila Forneres, nos acompanhando. Obrigado, Carolina, nos acompanhando aqui. Bom, vai ter feijoada. Me fala da feijoada aí do PDT. Como é que funciona aí? Bom, essa vai ser a primeira feijoada, né? Primeira feijoada do Brisa 12, né? Que o Armando apelidou o nome. Brisa 12? Brisa 12. Do Brizola. Armando é a figura. Ele até brisou nessa vez. Foi boa, né? Foi muito boa.
vai ser a primeira feijoada no espaço que recém-inaugurado Leonel Brizola. Essa vai ser uma feijoada em prol de todos os movimentos, né? Opa, legal. Em prol da juventude, em prol do movimento idoso, movimento sindical, movimento negro, movimento LGBT, que é, na verdade, movimento de diversidade, né? Uhum. Samantha, atual presidente. Vai ser realizada no dia 26 de agosto, das 12 horas às 16 horas, na Avenida Dr. Timóteo Penteado, 103, fica onde? Centro de Guarulhos. Fica onde? Fala de novo. Na Timóteo Penteado, número 103, próximo ao Conselheiro, no Diretório Municipal do Partido. Fica ali perto do Gaivotas, por isso. Ali? Isso, um pouquinho mais para frente. Um pouquinho mais para frente do Gaivotas, como ponto de referência. Eu acho que fica... E quanto custa? É R$ 25,00 o valor da feijoada à vontade, mas são bebidas à parte. Olha que beleza, hein? Vamos lá, Sérgio, que dia que é? Dia 26 de agosto. Tem que ir. E se a pessoa quiser comprar, ela compra onde isso daí? Pode retirar entrando em contato com a gente dos movimentos, entrando pelo próprio Facebook do partido. E como é que é o Facebook do partido? PDT Guarulhos, ou pelo telefone do PDT de Guarulhos, ou indo até a nosso diretório municipal e retirando seu convite. Perfeito. Bacana. A juventude tem acompanhado essa questão das reformas, já que o PDT é bem trabalhista mesmo, tem todo um histórico. Você tem acompanhado essas mudanças no governo federal que vão afetar os trabalhadores? Como é que você tem visto isso daí? Ou não? É complicado, né? A gente que luta tanto pelo trabalhador recebe uma reforma daquela que, para mim, ao meu ver, né, prejudica o trabalhador. Uhum. O trabalhador vai ter que se relacionar diretamente com o patrão e a gente sabe como é que é o patrão hoje. E o trabalhador fica à mercê disso sem os seus direitos para se guardar, eu acho que fica bem complicado mesmo. Emerson da Carlimpe. Ô, Emerson, eu vou passar aí. Meu carro tá uma caca. Vamos ver se vocês limpam direitinho. Carlimpe tá dando boa noite para nós e ele tá dizendo assim, o jovem na política é o caminho. Eu acredito mesmo, o jovem, aliás, nós sempre trazemos eles aqui para discutir essa questão da juventude dentro dos partidos. Temos que ter essa mudança, porque do jeito que está, não dá para continuar de jeito nenhum. Bom, o Batistella já está preparado para, pensando em ser candidato a vereador, como é que está essa questão? Como é que está a juventude? Eu fiz essa pergunta para você falar sobre se a juventude que está no PDT pensa em participar ativamente do pleito eleitoral, as meninas. Porque nós temos depois até eu faço essa pergunta para ela, nós temos o quê? Duas mulheres? Não tem mais, né? Agora, quatro mulheres na Câmara Municipal? Temos quatro mulheres? Nós temos a Carol Ribeiro, a Genilda, a Janete. E a Sandra. E a Sandra. São quatro mulheres, são 34 cadeiras. Se bem que dobrou, aqui na última legislatura só tinha duas, né? Bom, são quatro, são muito poucas. A juventude, os meninos, você já vê pelo menos dois ou três querendo ser candidato a vereador? A gente tem... Com ideias boas, né? A gente tem bastante jovens que, não pensando em ser candidato a vereador, já pensando um pouco mais alto, já pensando em sair candidato a deputado estadual. Que bacana. No ano de 2018. A juventude socialista tem a intenção de lançar candidato a deputado estadual. Não a deputado federal, né? Porque... muito mais corrido. Uma estrutura muito maior. Mas para deputado estadual, a gente pretende lançar pelo menos uns dois candidatos que a gente estava dialogando na última reunião executiva, já preparando algumas coisas para o nosso biênio 2017, 2018, já ter um candidato da juventude, que trabalha em prol da juventude. E o partido, como é que vê isso daí? O partido vê como excelente. Eles elogiam bastante a participação da juventude. Eles falam bastante que tem que atuar mais, tem que estar presente, tem que sempre ir em cima, sempre buscar. Então, eles sempre falam, vai ser candidato, vamos trabalhar, vamos focar nisso. E as meninas? O que você tem sentido nela? Porque as mulheres geralmente têm um pé atrás para entrar na política. Eu ia falar justamente isso. Justamente porque também você já é mulher, aí a mulher entrando na política, vai saber do quê de política, mulher? Já começa aí. Além das pessoas ter aquele negócio de sentimento, é jovem, como que vai mudar? Ainda não conhece o Brasil, tá achando que vai fazer o quê? É jovem. Aí fica nessa, sempre assim, e isso retrai muito os jovens. É por isso que eu sempre digo, tem que entrar
e tentar, porque se for para ficar escutando a velha política, o Brasil não muda. Silvana Zamprônio está nos acompanhando aqui e ela diz, muito bacana, o Brasil só ganha com jovens assim, parabéns. 10 minutos para terminar nosso programa, é rápido, não? Quando o papo está bom, vem. A Indiamara Massaro, ela diz, além das reuniões, diálogos e ações solidárias, vocês já realizaram ou visualizam ações de transformação social com os jovens da cidade? Sim, sim, a gente faz capacitação dos jovens na periferia, né? Adentra as comunidades, sempre busca... Não, a gente não sai buscando a filiação do jovem no partido, né? E sim trazer o bem, né? Por isso que a gente atua onde a gente está e pelos direitos deles, né? Os direitos do jovem hoje. É engraçado porque a gente quer fazer um ato grande em São Paulo, juntar São Paulo e Guarulhos, para ir nas ruas e tal, e a gente falou assim, nem vamos levar a bandeira porque a gente não quer mostrar o PDT, mas sim fazer a nossa parte como jovem, né? E a gente vem do PDT, mas a gente não queria falar assim, estamos fazendo campanha, né? A gente está trabalhando para o bem. Independente de partido, a gente trabalha para o bem, a nossa juventude socialista. Recentemente levamos a comida, né? De madrugada, exatamente. Água à parte, sem bandeira, sem anúncio, divulgar, mas se reuniu os jovens da juventude... Foi levar comida para os moradores de madrugada. Isso é muito legal. Tem que fazer realmente uma transformação cada vez mais, principalmente uma conscientização política de que o Brasil só muda. Ó, tem que parar com essa história de achar que vai ter um salvador da pátria, que alguém vai chegar aqui, fazer um milagre e resolver o Brasil. Não! A gente só resolve o Brasil com a gente. Nós tomando, fazendo a nossa parte, limpando a frente da nossa casa, pintando a nossa casa, não jogando lixo na rua. Isso são pequenas coisas, mas é por aí mesmo, entendeu? Respeitando o vizinho, não colocando som alto para que não atrapalhe o vizinho, sabe? Não saindo riscando o carro dos outros, não tentando subornar o guarda. É a gente, nós temos que mudar, nós temos que mudar. Nós temos que prestar atenção no que é votado na Câmara Municipal. Não ficar pedindo nada para vereador. Não ficar pedindo nada para vereador. Sabe, ó, me dá 50 reais. Não, você tem que fazer o cara trabalhar ali, ó. Tá, ó. Tem que fazer, ó, qual que é a sua função? Fiscalizar. Você está fiscalizando? Sabe, não é ficar pedindo essas coisas, porque acaba enrolando a gente. William Alves, boa noite, Roberto. Parabéns pelos jovens do PDT. Obrigado, William. O William Alves. E ele diz mais alguma coisa aqui? Não tem mais não. Ele está perguntando o que aconteceu na visão dos jovens, né, do PDT, na última eleição. Por ser um partido grande, em 2002 teve representantes na Câmara Municipal, hoje não tem. É uma boa questão. Porque vocês tinham um grupo bom. Uhum. O PDT tinha um grupo bom, viu, Sérgio? Tinha grandes candidatos. E, de repente, não conseguiu. O que aconteceu? Você sabe analisar? Bom, na minha visão, o PDT se ludibriou bastante, né, os candidatos, né, não digo os candidatos, e sim algumas pessoas, não vou citar o nome delas, acabou enganando, né, como falei da última vez aqui, né, foi uma perfeita enganação para o partido, mas infelizmente não foi dessa vez, né, da última vez nós estávamos com dois representantes, tivemos bons candidatos, né? Vocês tinham um grupo muito bom. Tinha um grupo muito bom. Foi feito com todos os pré-candidatos e candidatos. Foi feito um curso de capacitação em conjunto com a Fundação Leonel Brizola, Alberto Pasqualini, para vir um grupo para trabalhar, né? Para ter um mandato sério. Mas, infelizmente, o povo também não soube muito bem votar em algumas partes. Eu, como delegado, no dia da eleição, vi muito isso. Fiquei bastante chateado com a situação que a população submete, né? Então, é o trabalho da juventude hoje também, né? Poder trazer para essas pessoas, mostrar qual é a real intenção da eleição, né? É importantíssimo isso daí. Tem a mesma opinião? Também. Nos acompanhando, a Silvana, a Zamprona, está dizendo isso mesmo, Roberto. Todos somos responsáveis, todos nós podemos mais. É verdade. Tem que... ser responsável. Sabe quem está mandando um abraço para nós? 4 minutos. Olha quem está mandando um abraço para você. O ex-vereador Edson Dalvi. Samuel, dá um abraço para o Vitor Hugo.
Vitor Hugo Batistel. Esse menino é valoroso. Esperamos o Edson Davi. Ô, Edson! Sacanagem, Edson. Eu te convidei. Ó, Edson Davi tem uma grande história. E depois ele me deu um chapéu. E não veio. Então explique aqui no Facebook por que, que você não veio. Por que, que você não quer vir aqui, Edson Davi? Agradecer ao Edson pelas palavras. Nosso saudoso, eterno vereador da cidade, né? Grande vereador. Obrigado, Edson. Entendeu? Ó, agradecer aqui, estamos com os 2 minutos finais, né? Vamos deixar 2 minutos para cada um, para eles darem tchau e reforçarem o convite. Primeiro, a mocinha. Obrigada pelo convite, boa noite a todos. Espero que o PDT possa crescer cada vez mais. A juventude precisa disso, o Brasil precisa disso. A gente só vai acabar com corrupção, acabar com tudo. O jovem consegue, ele já tem consciência. Antigamente não tinha consciência. Hoje já temos consciência que é corrupção e que existe no Brasil e tem que acabar. Boa noite a todos. Obrigado por você ter vindo. Vitor Hugo Batistella. Obrigado mais uma vez pelo convite. Obrigado, Sérgio, a Jéssica, todo mundo. Obrigado, Raíra. Obrigado a todos. Mais uma vez, reforçar o convite a todos no nosso encontro sábado e da nossa feijoada no dia 26 de agosto. Repete do sábado. Sábado, dia 5 de agosto, a partir das 9 da manhã, encontro estadual da JS São Paulo, no Colégio e Faculdade Progresso. Que horário? Das 9 às 17 horas, com a presença de Chalita, Manuel Didas e o presidente nacional do PDT, Carlos Lupe. Nossa feijoada beneficente em prol dos movimentos, no dia 26 de agosto de 2017, das 12 às 16 horas, opa, no Diretório Municipal do Partido. Para comprar o convite. O valor de R$ 25,00. Pode ser pelo telefone, pelo nosso telefone. Facebook. O telefone do partido é 11-2279-4201. Repete. 2279-4201. Olha que fácil, hein? Facinho, número fácil. Vai lá, compre e vamos comer uma feijoada lá, tá certo? E agradecer mais uma vez. Esperar que o jovem se empenhe, independente de partido, de legenda, que vá pelo seu ideal e participe. Traga melhorias. Que a gente precisa. É verdade, você precisa de muita melhoria aí. O Amon está nos acompanhando, o Gustavo Alves está dizendo assim, todos. Ele fala que é fã do JSPDT. O Queiroz também nos acompanhando, agradecer a todos, viu? Foi muito legal. Hoje o programa com muita audiência. Agradecer ao presidente do PDT. Armando Matos. Fala fácil ele, muito secretário louco. Fala fácil. Secretário Fala Fácil ele. O Cabeça também. Cabeça, nosso vice-presidente municipal do partido. Vice-presidente Cabeça, um grande parceiro nosso. Bom, agradecer a todos. E amanhã das 13h30 às 14h30 nós temos aqui a reprise do nosso programa. Agradecer a audiência de todos. Um abraço, até o próximo programa. Thank you.